Muito estimados irmãos e irmãs da nossa Diocese de Formosa, também daqueles que nos assistem de outros lugares, hoje eu tive a alegria de receber o Padre Pedro Nogueira, que está aqui do meu lado, que é nosso coordenador Diocesano de Pastoral e parco da paróquia Nossa Senhora de Fátima de Água Fria, Goiás. Eu gostaria que ele explicasse para nós o que ele vai fazer hoje, conversar com o bispo. Bem, agradeço desde a acolhida do nosso bispo. Eu vim para que pudéssemos preparar a visita pastoral que será realizada à Paróquia Nossa Senhora de Fátima, do dia 28 de junho a 3 de julho deste ano. Viemos apresentar um pouco o relatório da nossa paróquia também uma proposta de programação a ser desenvolvida ao longo desses dias. A, a visita pastoral do bispo ela está prevista no, no Código de Direito Canônico. Esse código meu aqui é antigo, já saiu a nova versão, e também no diretório dos bispos. Existe um diretório para catequés, para pastoral familiar, um diretório para os presbíteros e existe também um diretório para os bispos. Onde se prevê e se exige do bispo a visita pastoral à diocese toda num prazo de cinco anos. Nós tivemos dois anos de pandemia, fizemos apenas duas visitas pastorais até agora. Então, a paróquia de Nossa Senhora de Fátima de Água Fria será a nossa terceira visita. O que, que o bispo faz numa visita pastoral? Primeiro, a convivência com o pároco. E com os demais padres, quando a paróquia tem outros sacerdotes, visitas, é um entendimento ali com os conselhos de pastoral, formação, celebração, crisma, visitas às comunidades rurais, é uma atividade missionária que o bispo tem para conhecer mais de perto a realidade da paróquia visitada. Eu particularmente gosto muito das visitas pastorais. Porque a gente aprofunda mais a, o conhecimento com o povo, com as lideranças da paróquia e a gente passa a ter uma consciência mais profunda da, da realidade paroquial. Padre Pedro, explica um pouquinho para nós o, o, o significado do nome de Água Fria e mais ou menos a idade, o, per, o, o percurso já que a paróquia percorreu já nesse tempo. Então, a nossa paróquia, Nossa Senhora de Fátima, está situada no município de Água Fria que há 35 anos está emancipado politicamente, desmembrado do município de Planaltina de Goiás. A palavra água fria decorre justamente é, do córrego de um rio antigo que percorria a, a cidade e que deu nome, a, então, a nossa, ao nosso município. É uma paróquia extensa territorialmente no município, no estado de Goiás é um dos municípios mais produtores de grão, vive e sobrevive da área da pecuária, uma paróquia que tem como característica grandes devoções a Nossa Senhora ao Divino Espírito Santo e atualmente uma paróquia constituída por 18 comunidades é, rurais, inclusive a nossa igreja matriz. É uma paróquia de 13 anos de criação e que vem é, percorrendo esse caminho de edificação, de evangelização, dando continuidade também àquilo que no passado nós recebemos, somos sempre fruto também daquilo que nossos antepassados nos legaram. Né? Então, estamos lá fazendo esse caminho da evangelização da comunidade, das famílias, jovens, crianças, de acordo com as possibilidades do nosso tempo e com aquilo que nós temos condições. Através desse vídeo, eu quero cumprimentar todas as lideranças. Da nossa paróquia de, de Água Fria, também as nossas autoridades, o prefeito, o vice-prefeito, os nossos vereadores, o pessoal da polícia, cumprimentar também aquelas pessoas que não são católicas, de outras denominações e também pessoas que não têm nenhum credo religioso. De qualquer maneira, nós vamos estar próximos nesses dias, visitando, conversando. Então agradeço muito e quero mandar um abraço muito especial ao nosso diáco permanente médio, que vai estar conosco nos ajudando, e a todo o povo da zona rural, o povo da cidade, das nossas comunidades, das nossas lideranças. Eu creio que esta visita, ela vai ser muito abençoada e eu quero consagrá-la à Nossa Senhora de Fátima, a padroeira da nossa paróquia e com certeza vai Renovar, rejuvenescer as nossas enervaduras pastorais, os movimentos, os serviços da, da paróquia Nossa Hora de Fátima. E quero agradecer ao seu Padre Pedro pela sua organização, o seu relatório muito bom, todas as nuances e os detalhes da paróquia, que hoje nós conversamos sobre isso, discutimos também a nossa programação e. Com certeza o Bispo também vai aprender com o Senhor e com aquele povo maravilhoso. É uma paróquia simples, mas uma paróquia muito bonita, onde nós temos expressões pastorais já bem consolidadas e isso nos dá uma alegria. E eu quero ir ali como irmão mais velho para animar, para ajudar, para estar lá um pouco com o Senhor. E desejo a todo o nosso povo da Paróquia Nossa Senhora de Fátima de água fria os meus sinceros agradecimentos e já na expectativa para no próximo dia 28 de junho estar com vocês e passar quase essa semana aí com vocês, rezando, celebrando, escutando, visitando. Agradeço imensamente e deixo o Padre Pedro dar a sua última palavra antes da gente dar a benção. Bem, aí eu que agradeço desde já, em nome de toda a nossa paróquia, essa é uma visita que está bastante aguardada, é, porque receberemos a visita do nosso pastor maior, um sucessor legítimo dos apóstolos, a quem nós queremos bem e desejamos assim que seja muito bem-vindo. Água, água fria e as nossas comunidades, o aguardo de coração aberto. O senhor já esteve lá, já esteve com o nosso povo muitas outras vezes, mas essa visita ela é especial porque teremos mais tempo, qualidade de tempo, de escuta, de atendimento, de envolvimento, e para nós é muito importante. Então seja muito bem-vindo, senhor, à equipe que também vai acompanhá-lo. E desde já, que Nossa Senhora abençoe os caminhos que vamos percorrer. A nossa alegria e gratidão desde já por essa escolha da nossa paróquia este ano para a visita pastoral. Que na verdade estava previsto para o ano de. Estava previsto para março de 2020, mas em função da pandemia e os decretos. Que restringiram as nossas atividades, ela ficou suspensa estamos agora retornando, dois anos aí depois, né? Eu quero consagrar a Nossa Senhora esta visita e peço a intercessão da Mãe de Deus para o seu ministério, para o seu pai, para a sua mãe, que o veio visitar, também pedindo a Deus pela sua boa saúde e por todo o povo de Água Fria. Que Nossa Senhora interceda e traga de Deus bênçãos para nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Fiquem todos com Deus. Rezem pela nossa visita pastoral.